The name O Saul nome means great Saulo one. significa o grande. The name O Paul nome means little. Paulo significa o pequeno. While making Ao this fazer film, este filme, I learned that by aprendi a changing mudar uma pequena one e tiny minúscula letter, letra, that we can para become que great in the possamos eyes nos of God. tornar grandes aos olhos de Deus, But it mas requires isso us to exige que live. sejamos pequenos, If we se wish to be quisermos great. ser grandes. But this is the Este é o way of the caminho dos saints. santos. This is the way of the Este é o holy. caminho do santo. And this is the E way é assim Saul que became Saulo Saint se Paul. tornou São Paulo. Callings O come chamado vem when we least quando expect them. menos esperamos. I remember Eu mine me vividly. lembro do meu vividamente. I had this Eu tive experience. a seguinte experiência. I was Aos 19 years 19 old anos, eu sitting in a estava movie theater. sentado em um cinema I na minha moved from Tacoma, cidade, Mount Vernon, em Washington. Washington. The movie O had filme ended. acabou. And out E there in lá the no darkness, escuro, befriended com a only by única my companhia da basketball minha coach, bola de Jason Tatum, basquete na poltrona ao meu I lado, had a eu tive uma sensation in my sensação no heart coração. that made me Me think fez I'm pensar supposed que to eu be an deveria actor. ser um ator, That this is what God que crafted é me para for. isso que Deus me criou. That this is E what he que é wanted of isso me. que ele quer de mim. Yes, Claro. my Minha rational mind was sensibilidade intervening. racional interveio. Nothing about Eu não acting, sabia playing, nada sobre atuar managing, sem agente, sem empresário, eu não rights, consigo say, memorizar finances. nenhuma letra. Yet I had a Ainda conviction. assim, uma inspiração I had a veio, call. senti um chamado. Cut to the spring of Saltamos mais 2000. adiante, primavera de I 2000. was offered the Me é role of Count oferecido o Duchess in papel de Count of Monte Edmond Dantes Cristo. no Conde de Monte Cristo. It was a new Foi uma nova adaptation of the Dumas adaptação do classic. clássico Dumas, Very um stressful período period. muito estressante. This is the Pela first time primeira I vez ever na had to vida eu carry a senti o film que é on my ser um own. ator Here I was, principal. Eu me encontrei no where meio I daquilo belong, que almejava and I had no alcançar por peace. tanto tempo, mas não tinha Everything in this paz. film was Tudo about nesse filme foi uma my batalha. Meu character, personagem, Edmond Dantes, Edmond está Dantes, preso who's unjustly injustamente. imprisoned. While there, both in the Tanto book and no in the livro film, quanto no filme, some como a call God pedra, ele Vengeance. escreve: Deus me fará All justiça, odds set against contudo him. contra ele. This one Aquele homem solitary solitário act of compromete valor, a freeing himself libertar-se and e vanquishing vencer o evil mal, that had incluindo o entered mal que his vive life. nele. There is a Há uma wonderful cena scene maravilhosa between entre Edmund Edmond and a fellow e prisoner outro of his, prisioneiro, um sacerdote, played by the great Richard interpretado Harris. pelo talentoso Richard, Bitter no fundo do self-pity poço da depressão, and em a um grim momento de stare total desespero, while the quando o priest stood sacerdote está nearby. deitado no chão em sua agonia final, Next ele se admonishes dirige a Edmond e final lesson. diz: Sua lição final, Commit the crime não you now cometa um accept crime pelo sentence qual for. você está sendo Let the Lord condenado. save the day Lembre-se and que my Deus life. disse que a vingança é Look minha. down to me. Eu olhei para baixo Sit e on me. disse: Mas eu não acredito em Deus. Says to me, Ele disse: I Isso não have it. importa, Edmond. He believes Ele in you. acredita em você. And he does. God loves each Deus one of us ama cada um personally. de nós And he pessoalmente is there e for Ele está us, lá para nós. even in our Mesmo darkest nos moments. momentos mais profundos dos nossos After desesperos. shooting Monte Cristo, Depois I de went to filmar see Monte Julie Cristo, eu Andrews recebi um Film. telefonema de Mel Gibson. My Meu agent agente called, não my ligou, manager meu didn't empresário call. não ligou e ele não conhecia Mel Didn't know Gibson. Mel E Gibson. eu não conhecia Mel Was a Gibson. Eu politician não in the estava Walt Disney tentando Company conseguir who um hired papel, porque ninguém Gibson. sabia que ele tinha esse projeto. Mel Jesus Gibson queria Christ. que eu fizesse o papel de Jesus The guy with Cristo. the initials Ele queria um JC, cara com as iniciais JC, JC e que 33 tinha years of age, 33 anos to play para Jesus Christ. interpretar Jesus Cristo. Is that a Isto é coincidence? coincidência? I don't think Eu so. não penso assim. Is your A life sua vida é uma coincidence? coincidência? Or is it Tudo all just a acontece por chance? acaso? Some of you Talvez feel alguns de miserable. vocês estejam deprimidos agora ou Yes. confusos, Uncertain. incertos sobre o futuro, sofrendo uma dor. This is Não é not o the time momento to de back off or desistir give nem de se in. deixar vencer. When I was up Quando eu there estava on lá the em bottom of the cima da cross, cruz, I learned that in his aprendi em suffering seu was our sofrimento redemption. estava nossa redenção. Remember, the servant Lembre-se is que o no greater than servo the não é master. maior que o mestre.
Cada um de nós deve carregar a nossa própria cruz. Há um preço pela nossa fé, pelas nossas liberdades. Eu fui literalmente açoitado, chicoteado, crucificado, atingido por um raio. Sim, cirurgia de coração aberto. É o que acontece depois de 5 meses e meio de hipotermia. Um dia, durante as filmagens, meu braço estava preso sob um feixe pesado. E de repente alguém o puxa na outra direção. Torceram meus músculos e o ombro é deslocado. Eu caio ao solo e minha cabeça cai lá na areia. E esta cena permaneceu no filme. Mais adiante, no filme, o próprio Jesus experimenta o deslocamento de seu ombro. Bem, agora eu sei como é esta dor. Todos os dias eu tive que levantar esta madeira. Foi como uma penitência. Meu ombro estava rasgando, ficando em carne viva. E hora após hora, pesava cada vez mais. Mas se isso tivesse sido filmado no estúdio, você nunca teria visto esta intensidade. Esse sofrimento fez minha representação da paixão, assim como o sofrimento faz nossas vidas. Agora, alguns de nós, e você os conhece, agarram-se a um falso cristianismo, de palavras bonitas. Eu chamo isso de Jesus feliz e a glória. Irmãos, houve muita dor e sofrimento antes da ressurreição. E seu caminho não será diferente. Então abrace sua cruz e corra em direção ao seu objetivo. Eu quero que você entre nesse mundo pagão e confesse descaradamente sua fé em público. O mundo precisa de guerreiros orgulhosos, animados por sua fé. Guerreiros como São Paulo e São Lucas, que arriscam seus nomes e reputações para levar sua fé, seu amor por Jesus ao mundo. Deus está chamando cada um de nós e cada um de vocês para fazer grandes obras, mas quantas vezes nós não respondemos e ignoramos sua voz como se fosse algum pensamento passageiro. É hora da nossa geração atender ao chamado de Deus, que nos exorta. Ele nos exorta a nos entregarmos inteiramente a Ele, para que sua mão gentil guie você na estrada. Mas primeiro você tem que se comprometer, rezar, jejuar e meditar nas Sagradas Escrituras, e comprometer-se a levar os Santíssimos Sacramentos a sério, porque vivemos em uma cultura que está declinando, em perigo de sucumbir aos nossos excessos. O mundo inteiro está imerso no pecado, mas no silêncio do nosso coração, Deus nos chama, cada um de nós, para entregar-se inteiramente a Ele. E quantas vezes ignoramos isso? Ignoramos a sua doce chamada. O grande Santo Auschwitz, São Maximiliano Kolbe, disse que a indiferença é o maior pecado do século XIX. De fato, meus irmãos e irmãs, é o maior pecado do século XXI também. Temos que nos livrar desta indiferença, desta tolerância destrutiva para com o mal. Somente nossa fé e a sabedoria de Cristo podem nos salvar. Mas isso requer guerreiros prontos para arriscar suas reputações, seus nomes e até a própria vida pela verdade. Separe-se desta geração estragada, corrupta.
Seja santo. Você não foi feito para se encaixar, você nasceu para se destacar. Agora, em nosso país, estamos felizes em nos deixar levar pela correnteza, mas temos um culto à liberdade agora, em que todas as opções são as mesmas. Você acha que isso é realmente liberdade? O grande Papa João Paulo disse: democracia não pode ser mantida sem quaisquer obrigações específicas, verdades morais sobre a pessoa humana e a sociedade. A questão fundamental colocada por uma sociedade democrática é a seguinte: como devemos viver juntos? Buscando uma resposta para esta pergunta, pode a sociedade excluir verdades morais e razões morais? Toda geração americana precisa saber que a liberdade existe, não para você fazer o que quiser, mas para que você tenha o direito de fazer o que deve. Essa é a liberdade que eu quero para você, que seja livre do pecado, livre de suas fraquezas, livre da escravidão imposta a nós pelo pecado. Essa é a liberdade pela qual vale a pena dar a vida. Isso me lembra o que Mel Gibson disse em seu primeiro filme, Coração Valente, vencedor do Oscar. O mesmo que ele disse no seu Exército Desorganizado, e eu digo a vocês nesta noite: vejo um exército inteiro de meus compatriotas aqui desafiando a tirania. Vocês vieram lutar como homens livres, e livres vocês são. O que vocês farão sem a liberdade? Vocês lutarão? Um homem diz: não, corremos e viveremos. Sim, lutem e talvez morram. Corram e viverão. Pelo menos por enquanto. E morrendo em suas camas daqui a muitos anos, estariam dispostos a negociar todos os dias daqui diante? Por uma única chance, apenas por uma chance de retornar aqui e dizer aos nossos inimigos que podem tirar nossas vidas, mas nunca tirarão nossa liberdade. Todo homem morre, nem todo homem realmente vive. Você, você e você, todos nós devemos lutar por essa liberdade autêntica e viver. Por Deus devemos viver, e com o Espírito Santo como seu escudo e Cristo como sua espada. Junte-se a São Miguel e a todos os anjos e envie Lúcifer e todos os seus capangas de volta para o inferno. Saulo significa o grande. O que quer dizer Paulo? O pequeno. Então, se quisermos ser grandes aos olhos de Deus, quero dizer, o que precisamos ser? Desculpe. Pequenos. Que Deus ame e proteja todos vocês e guie todos os dias da sua vida. Eu não posso te ver agora, mas mal posso esperar para te ver no céu. Amo vocês. Que Deus te abençoe. Lute com força.